Você vai sortear 3 perguntas e responder pra gente. Achei perigoso. Alerta perigo. Já provocou ciúmes em alguém só de raiva? YouTube, tudo bem? Tá começando mais Maria e hoje eu tô feliz de receber essa menina que participou de várias coisas como Novice Rebelde, Chiquititas, filmes como É Fada e Eu Fico Louco e tá atualmente no ar como Raquel em As Aventuras de Poliana. Bel Moreira, oi Bel, tudo bem? Oi, tudo bem? Oi gente, não sei pra onde eu olho. Oi gente, tudo bem? Tudo bem. A Raquel é tímida, né? E você é um pouco tímida? Não, eu sou bem extrovertida. E pra mim, era, às vezes, é até estranho fazer a Raquel, porque tinha isso dela ser mais retraída. E eu não podia, sei lá, reagir às coisas, tipo, meu Deus! Eu falei, nossa, é mais aqui. E tem o ponto da Mirella, que é a Larissa. Tchá! Uhum, exatamente. A gente tem que ser o contraponto. A Larissa tem que ser maluca e eu tenho que ser pé no chão. E geralmente na nossa amizade, assim, de muitos anos já, era o contrário. Ela era tipo pé no chão e eu era maluca. O que a Raquel trouxe de novo pra sua vida? A Raquel trouxe muita coisa e ela trouxe muita coisa boa pra mim, assim. Tanto pra minha vida pessoal, quanto pra profissional, quanto pra tudo. Ela me ensina a ser muitas coisas que eu não conseguia ser antes. Eu tive que acessar muitos sentimentos que pra mim não eram comuns, porque a minha família é muito unida, então entrar nesse lugar pra mim foi muito diferente, sabe? Também ela é muito confiante, ela tem uma segurança e eu sempre fui mais insegurazinha, assim, no meu jeito de falar, no jeito de tudo, assim, e a Raquel me trouxe esse pote que eu não tinha antes, graças a Deus, chegou meu dia. E hoje a gente vai encerrar com você uma brincadeira nova que chama 10 fotos, 10 histórias, que eu vou falar algumas situações e você vai mostrar fotos dessas situações, topa? Topo! Uma foto de um aniversário que marcou sua vida. Olha, eu sou de gêmeos, então eu não soube escolher um, eu escolhi dois. Esse aqui foi meu aniversário de, acho que 8 anos. E eu não era uma pessoa que tinha tantos amigos na escola, só que minha mãe fez uma festa surpresa pra mim. E foi tipo, só gente que era muito amiga minha, assim, da minha escola antiga, da minha escola nova, dos meus primos, a galera toda. E esse aqui é o meu de 3 anos, que eu amo, porque eu fui de Cinderela. Não vou mentir, arrasei. Cadê a Giovana? Essa aqui é a Giovana, minha irmã mais velha. Essa aqui é a Júlia, bebê ainda, eu tinha 3, ela devia ter acabado, tipo, devia ter 1 ano no máximo. Mas a gente era muito louco junto. Foto que você odeia. Cara, é uma foto zoadaça minha e talvez seja até um pouco micão mostrar isso na internet. Mas eu vou mostrar porque eu odeio a história por trás da foto, não tanto a foto. Mas essa foto é ridícula. Eu não tenho aptidão na cozinha. Eu fui fazer brigadeiro. E eu consegui fazer um brigadeiro ruim. E não foi porque eu queimei, foi porque eu fiz ruim mesmo. Foto atual do perfil do WhatsApp. Então, a minha foto atual não sou eu, mas eu gosto muito da Zelda Fitzgerald, a mulher de um escritor que eu gosto muito, chamado Scott Fitzgerald. Ele escreveu O Grande Gatsby. Eu amo ela, então eu coloquei ela como minha foto de perfil. Foto de uma viagem que você amou. Cara, é uma foto também muito antiga, de quando eu era criança, e é uma foto icônica, porque eu tava... Esse aqui é meu pai, essa aqui sou eu, muito brava com meu pai, porque a gente tava num barco, assim. Eu fiquei brava com meu pai porque eu queria remar e ele não dava remo. Criança, assim, muito brava. Foto antiga que você adora. Ai, eu amo. Gente, eu só tenho foto antiga, eu sou muito vintage. Sou vintage, decidi. Essa aqui sou eu, acho que era num hotel, vamos dizer. Chiquezinho. E eu levantei da mesa, fui até o centro do restaurante e eu comecei a tirar minha roupa. E eu tirei toda a minha roupa, minha mãe teve que sair correndo atrás de mim. Selfie favorita? Cara, eu tirei esses dias, que foi pra festa da Bela Fernandes, que eu tava de egípcia, garota. Aí eu amei essa selfie, até postei. Adorei. Foto com amigos. Meu, meus amigos organizaram uma festa surpresa pra mim esse ano. Não estão todos meus amigos, mas estão muitos amigos meus, graças a Deus. Tem uma galera que nem tava na foto. Isso aqui é a foto, galera. Foto com a família. Também tá no meu celular, porque a minha irmã roubou minhas fotos ontem. Ah, essa aqui é uma foto da primeira viagem que eu fiz. Pra onde foi, você lembra? Argentina, Buenos Aires. A gente tá na frente da Casa Rosada. Obrigada, não ia saber falar o nome. Foto que você postou no Instagram teve muitas curtidas. Muitas curtidas. Ah, uma foto que teve muitas curtidas foi o beijo de Guiquel. Guiquel. Tem muitas curtidas, Guiquel. E pra terminar, sua foto favorita? Cara, essa foto é muito boa porque eu tô com a cara ralada. Eu caí no asfalto nessa época, tipo,
eu tava saindo assim, pleníssima. Eu lembro que eu me machuquei muito feio. Olha essa foto, não olha minha cara. E esse foi o quadro novo 10 fotos, 10 histórias. E agora vamos pra um bate-bola? Vamos, garota! Tô pronta! Muita sorte em ter quem na sua vida? Minha família, definitivamente minha família. O destino escolheu uma família muito boa pra você. Nossa, né? Graças a Deus, juro. Se inspira em quem? Não sei. Talvez minha mãe. Tá muito pobre quando eu sou caseira. Minha mãe. Qual é o seu estilo? Não sei, meu estilo é tipo cada dia um humor, entendeu? É geminiana. Meu estilo é geminiana. Look para seduzir ou conquistar o crush? Ah, é um look bem minha cara. Se pá, que é uma, tipo, uma saia de tule brilhante e um topzinho mara. Quem são seus ídolos e por quê? Sei lá, David Bowie, a Lorde, Amy Winehouse, o amor da minha vida. O significado de uma amizade verdadeira? Acho que um porto seguro, né? Ser geminiana é? Ai, garota, é difícil. É cada hora uma coisa, não sei nem eu me acompanhar. Uma preguiça que você tem? De arrumar meu quarto. Isso parece coisa de criança, mas eu chego lá pro meu quarto e falo, hoje não. Uma conquista? Acho que amor próprio, uma grande conquista. Uma esquisitice que você tem? Eu tenho tantas, eu não sei nem definir uma só. Ah, eu tenho o costume de não consigo parar de comprar caderninho pequeno pra escrever. E eu não consigo parar de escrever neles. Eu posso ter vários, mas tipo, cada um pra uma coisa, eu acho uma coisa nova pra escrever. Tipo, se eu vejo um caderno e eu vejo aquele caderno e falou com o meu coração, eu não tenho poeta, que fazer. Meu amor. Eu tenho que comprar. Eu sou mal-humorada quando? Eu tô com muita fome e com muito sono. Nossa, fique longe de mim. Empoderamento feminino? Ai, garota, é minha vida. Eu vivo isso. Respiro isso e eu quero passar isso pra galera que me segue. Último, um jeito de agir naturalmente quando vejo boy. Ai, que linda! Tudo bom? E agora, o desafio mais tranquilo, o desafio da caixinha, que você vai sortear 3 perguntas e responder pra gente. Achei perigoso! Alerta perigo! Já provocou ciúmes em alguém só de raiva? Não. Eu acho que eu sou meio tapada demais pra fazer isso. Não combina não comigo, bem não. Isso, não. Quem você procura quando precisa de um conselho? Minha amiga Jenny, ela trabalha no SBT também. Ela é estagiária da, tipo, da parte de psicologia, que ajuda tanto a cuidar das crianças, assim. É incrível ter uma amiga que é psicóloga. Porque ela sabe o que dizer. Você é ciumenta? Sou. Eu menti pra mim mesma por muito tempo. Tipo, eu demorei alguns, muitos anos. Talvez uns 19 anos pra aceitar que eu sou ciumenta. Quer mais uma? Ah, pode ser. Qual o sonho mais estranho que você já teve? Mano, foi um estranho tão louco. Não, estranho não, foi um sonho tão louco. Que eu acordei e eu tive que mandar mensagem pra minha terapeuta no carro que falou: o que aconteceu comigo, moça? Tipo, meu, eu sei que eu mentia pra todas as pessoas da minha vida e me sentia muito mal por isso. Eu não conseguia parar quieta, não conseguia parar de falar. E eu queria, assim, gritar. Uma amiga minha do SBT, assim, ela tava numa sala vermelha. E ela me dizia: Bela, calma, né? Você tem que fazer as coisas, garota. E aí eu lembro que encontrava uma galera da minha escola antiga, um lugar que eu meio que sofri bullying, que não é uma boa lembrança, numa festa. Eu nunca tinha ido naquele lugar. Então eu não sei o que aconteceu naquele sonho. Eu acordei. Aquilo foi só estranho. Gente, podem confessar que ela é muito bonita e muito legal, né? Obrigada. Vocês estão encantados por ela tanto quanto eu? Obrigada. Te desejo muito sucesso e quero que você venha aqui mais vezes, viu? Tá bom, eu também quero. Gosto muito de você. Galerinha, deixa um like. Se inscreve no canal, porque isso é muito importante pra gente, assim, como uma comunidade, como uma amizade. Comenta, fala o que você achou, conta pra gente. Você sentiu coisas? O que sentiu? Um beijo. Um beijo!